traz cumprimentos, seguindo os ensinamentos da habitual tradição. Por muito que a moda nos desse, se esta canção não fizesse, não seria salvação. Mais preciosas, outras mais religiosas, elevando a fé à nossa beira. Enchei-se os adros de festa, gente fidalga e modesta, de partindo a brincadeira. Não há festa tão amada e que esteja enraizada como o carnaval da terceira. Fazem bailinhos e danças para velhinhos e crianças viverem as alegrias. Pode dizer-se bem ou mal que o povo no carnaval gosta de fama e de folias. Nesta festa tudo vale e não há censura que cale. E promete sempre voltar, porque é de aproveitar enquanto a vida se sente. Somos um grupo de veteranos que voltam todos os anos para vos dar um presente, porque é da nossa vontade fazer com a mocidade e passar a vida contente. Sou artista e sou malhoa.
punho de faca. Pois da vida é o meu nome e toco a minha guitarra. Artista da rua é assim, é gente que dá registros. Eu digo isto por mim, pois já fiz muitas conquistas. Sou voz, eu toco a mim, sou mais um dos concertistas. Para não ficarmos sozinhos, eu faço o que sempre quis. Estes estão caladinhos, mas este está muito feliz. E eu que toco comigo, do José, do Fadoiri. Oh,
Nós já passaram, de bom e sensata. Será que deixaram-me alguma coisinha na lata? Ai, é pisa é banhoa. Estamos com a data. E nós não viemos quase a fazer nada. Quem passou não tem cara de deixar uma moedinha furada. Mas só passou quem lamenta, gente simples, gente comum. Na vida se sustenta só a falar mal que eu. Pois, gente, só sabe fazer crítica quando qualquer obra como esta. E que se meteu na política, porque aí é que a mão me interessa. Com artistas, pela vida abagoam, nabos e remanentes sem cama. Mas quando eles veem que a mama é boa, eles não põem defeitos na mama. Oh, eu conheço esses homenzinhos. Para aí uns 5 ou 6. Eles não servem nem para tocar ferrinhos no meio rancho de rei. Mas estou sempre de prevenção. Quando começo com a construção e o prédio bem projetado, oh, é que nem até é na esquina da rua. Então nasceu da lua. E então encostam-se à esquina e dizem assim: façam assim, façam assim. E tocam o arudo antigo, fazendo força para se ouvir. Mas na hora do perigo, nós somos os primeiros a fugir. E tocam instrumentos com trofeitos nos coletes de terreiros. Mas são bons é para deitar de frente e andam sempre à procura dele. Ah, mas agora são os golpes da prainha. Quando cai uma chuva, têm tendência a transbordar. A água vem escurecer, os submarinos não lhe aparecer e os banhistas já não podem nadar. Submarinos, uns mais grossos, outros mais finos, eles até atropelam o nadador. E sacos de supermercados e naqueles saquinhos que levam os resultados de uma noite escaldante de amor. Oh, uma prainha a ser esticosa, é claro que os banhistas procuram outros destinos. Ou então nada no destino, Maripelza, que mandou afundarem os submarinos. Mas vejam, pá, mudam de governo, tornam-se quietos e tranquilos. Mas esqueça-se que antigamente os pescadores pescavam os charcos, eram engordados pelos tais submarinos. Oh, com as necessidades que havia, nascem da vida famosa. O sarco para a alfândega fazia uma sonda bem gostosa. É verdade, é verdade. E com bom vinho, com casa, água e céu. Ei, pá, mas sabia assim um bocadinho. Aqui. As gotas do hospital. Ah. A calma e a paciência é que é o principal. E o caso vai ter solução. Quando a zona balnear de Fanal for aberta à natação. Olha, enquanto isto não acontece, a nossa prainha merece um ambiente menos poluído. Para o esgoto não ir para o mar, o povo de Angra deixa de cagar e fica o caso resolvido. Não é assim. A cada passo que dou, ando para baixo e para lado. Já não sei aonde estou, já não sei aonde vou, já estou todo descontrolado. O presidente está doente, eu merecia uma taca. Estou a doer o presidente, aqui mesmo à nossa frente, a lançar na noite larga. A nossa câmara vai poupar, no colo a festa quem se pinta. E para economizar, a vão passar a enviar submarinos em vez de tinta. O presidente está contente, eu merecia uma tranca. Estava a ver o presidente, aqui mesmo à nossa frente, a lançar a noite branca. Estava a ver o presidente, aqui mesmo à nossa frente, a lançar a noite branca. É que se não caiu algum, é certeza minha que não vamos curar o jejum. Oh, estamos com o azar. O que caiu na lata, na capa, é para uma latinha da... Se não te quadros conscientemente, um trecho musical diferente... Não encarregamos o instrumento, nem tão pouco estamos ao leito. Estamos para a frente com o entusiasmo e tocaremos em tom de ré. Não caiamos no marasmo, nem mesmo que nos falta fé. Eu não sou um vulto a fazer palestra, mas confesso que invejoso estou.
daquela excelente orquestra que o Carlos César formou. Mas como te posso cifrar o enigma geral? Se posso! Oh, homem! O Carlos César pôs toda a sua família a tocar na Orquestra Nacional! É um princípio! É um princípio que era rec-rec numa bandinha de boteco e poucos concertos fazia. Oh, mas depois foi subido na escalada, mais tarde passou para a concertinha da mão fechada e a seguir para a bateria. E depois foi subindo, subindo e o povo foi aplaudindo, reconhecendo os seus valores. E com toda a força que vinha, ele tornou-se o maestro da bandinha de todo o governo de Açores. E foi subindo, subindo sem parar, animando qualquer bomba. E hoje já conseguiu arranjar lugar para a sua família toda. Eles tocam, dão nas vistas e sem fazer propaganda. Oh, mas aquilo é uma família de artistas. Eles tocam todos para a mesma banda. É para a esquerda. Entraram no Guinness como recordistas desde o soprano ao contrabaixo. Porque aquilo é a única família de artistas que toca tudo em contrabaixo. É verdade. Dentro de um tacho. É verdade. E depois? E depois foi o Vasco Cordeiro, outro falhaco, outro artista verdadeiro, formado na mesma escola, concertos por todas as ilhas ele faz, e o nosso Serginho é só atrás, que a caixinha da viola. Ai, o Serginho nem toca harmónica, porque o tempo de aprender, este já lá vai. E na procissão da Santa Mónica, ele parece a ser aquele pequeno que vai atrás da filharmónica, aguentou o chapéu de poeira. Nos meus votos, peço a Deus, no paraíso, que me dê muitos devotos. Devotos é que eu preciso. Quero ver um povo unido no meu lindo Portugal. Quero chupar e não partido na união tradicional. Se o Zero Tacho protege o namoro, logo o populacho vai cantar bem cor. Meu lindo Serginho, eu não sei, não sei. Meu lindo Serginho, onde te porrei? Se o Zero Tacho tanto quarto para alugar, o turismo passa uma boa, pai! Ou aluga o quarto de um gole
levar com um bom jornal no quarto da minha gaja. E ninguém fica a dormir na valeta, porque até mesmo uma triste velhinha faz a cama da seguinte e vem dormir para a rainha. Oh, o alojamento assim é crescente, ainda vão ver brevemente a ilha de Seira a ter mais quartos. Fazem alojamentos primeiro, mas é só para aumentarem o espólio. Olha, e ficam os hotéis que há na terceira para se fazer a mudança do óleo. Que saudade que eu já tinha da minha alegre casinha, tão modesta enquanto eu. Meu Deus, como é bom morar, tu és o primeiro andar, é o ávido do céu. Meu Deus, mas que maravilha, tudo serve nesta ilha para dar um ganha-pão. Da vista para o mar, quer-te tirar o chapéu. E para a concorrência fugir, ainda se vai abrir o hotel é no Ilhéu. Esta moda, ela ficou diferente. Parece que atendeu o nosso desejo. Já temos o suficiente para comermos um papo seco com calórias. Parece dia de bom. Não é de quem é descer de paz. Posso não adotar para o que estou. Ora, mas a mão dói-me, a mão dói-me. Ora, já cá está. Eu sabia que o nosso quinteto fazia uma recolha acertada. É, tocamos mais uma marchinha, bem ritmada e pequeninha, quando não alguém já passava. Ainda quer armar confusão em termos de adeus duradouros com estes movimentos que agora só cantar ali nos touros. Aqui são muito avançadas, nem querem animais como ferro. Uns querem que nos todos almofadas há séculos que há paradas e agora querem acabar com água. E com um discurso infeliz, a ministra, a dar altura, disse para todo o país: touradas não são cultura. É boa, mas não gosta de touradas. Atesta ela e diz estar mais pura do que o azeite. Ela está direito dela, mas ela gosta muito. É tocas de leite. Oh, pai, estava aberto em estouros, se a leite massa dianteira. Já viram que se acabam com os touros, o que é que vai ser da terceira? Estava uma brincadeira linda de se ver se acabam na terceira com as touradas. O que é que vamos fazer à madeira das tapadas? E as tascas e carrinhas e penas onde o povo mata a sede? Toda a gente come por 20 anos, vão ficar encostadas à parede. E as pipocas e os amendoins, aquele acaba tudo para apanhar borrasca. E os sacos porco matins, o que é que vai fazer à tasca? Encerra assim a tasca bela, onde muitas tardes eu fui feliz e vai meter a tratando os torresmos e da brufela à venda no Ouxins. Isto é tanto novo e vai dar barraca. E o povo dos 19 nunca mais vê de uma craca. E o peito de São Bartolomeu vai para o seu emprego de certeza. E o banico de Porto Sedeiro. Faz bancarrota à sua empresa. Não, isto não sou bancarrota. Não pode ser! Não pode ser! Acabar com as touradas na terceira será cruel! O turismo em força reduz! É um! O que é que se vão fazer ao Lógio e ao Gramiel? Estão sentados no pão da luz! Muito madrugueiro e até parece mentira a este vosso pensamento todo. Por que será que feito tanto touro que é tanto ruído com e a senhora é a favor do amor? Ah, senhora ministra, os sereis querem dizer à senhora que o gosto dos touros vem da outrora, do tempo dos nossos heróis. Amamos os touros na terceira e foram eles com a Brianda Pereira que limparam os espanhóis. E
Então vejo passar para a senhorita, que a nossa história é bonita, e para mais alta glória que a minha. Isto é que é cultura. Esta terceira bravura foi Portugal sozinho. Ah, senhora ministra. Senhora ministra. Se vieres à terceira visita, com esta tua ideia esquisita, nós vamos levá-la ao teatro. E vai ver o que é uma maravilha. E vai levar das touradas da nossa ilha à mala de 104. Sinceramente, gostaram que a nossa orquestra atuasse com harmonia e mesura e
que o povo português quase todos pela mesma partitura. Meus amigos, vamos-nos pôr a andar. A mim parece-me que o tempo vai mudar e estou a ver ali uma nuvem muito chata. Ora, tu tens ideia de tua agora. Vida à volta da bola. Não cai mais nada na lata. Então é melhor eu ter de seguir para outro compartimento, para que a chuva que vai cair não estrague os nossos instrumentos. Então vamos! Vamos! Porque somos de uma pátria que se esvazia dos ideais da democracia mais do que uma mulher seresma. O nosso desejo é imploro, pois podemos mudar o repertório, mas a música é sempre a mesma. Minha pátria amada, meu colo menina, está sendo furtada. Minha joia querida, gente vil e ladra, roubou o teu razão e a tua glória, e vergonha a história da nossa nação. Esta melodia tem dor e lamento, volta cada dia, mas lá vai o vento e o povo cansado vivendo infeliz está sendo roubado, está sendo roubado, meu triste país. Minha pátria amada, minha pátria amada, meu colo menina, meu colo menina, está sendo furtada, está sendo furtada, minha joia querida, minha joia querida, gente vil e ladra, gente vil e ladra, rouba o teu coração, rouba o teu coração.
em suas moradias, desde a Serra a Santo Amaro. Às vezes cheias de tudo, para receber o encrudo, pois chama verdadeira. E a casa da lata se alia, espalhando a alegria pelos chavões da terceira. Thank you.
passeata. Já fiz folhões, caberta cansada, mas chegou a terceira atrasada. Esta mulher tudo, olha, eu sinceramente eu não gosto de causados, mas eu estava mesmo agora a pensar que se dei mais duas voltas de aula no cabelo, ainda vejo as nossas bonitas que há. Pois lá está, será que acabou o quartel? O momento o feita, no aeroporto só de que é, as chapas ficam assim, é uma receita. Mas também aqui na terceira, há um relatório desnecessário, isso é só tudo. Ah, seu viado, mas então a sapa chega sempre duro lá. Demora que eles resolvem vir. Ah, seu viado, o senhor também vem esperar alguém. É, senhor, eu não sei que chegou agora no fundo desta manhã. Ah, muito bem, seu viado. Eu e o meu irmão Juan, a gente vem esperar ao seu viado. Como é que me linda, mas sempre perdido na gandalha, foi o Pantera, o Paulo do Mundo da Praia, que deu para deixar.
fazer ou passar saúde. Nunca sentiram a dor da fatiga. Ai, partiu para ter esta cheia. Leva saudade e coração mais vida. E nunca mais regressar à coceira. Onde nessa família querida. Sabemos lá que esta dor é forte. As vidas têm uma só saída. E feliz quem se aborreia à morte. Pois certamente dá valor à vida. Something.
fazia pouco prazer à gente, mal chegava o fim de mãe. Era fuinha às carradas, mas papai e mamãe nunca tirou aquelas pombas sonadas. Ainda fizeram mais do que o três. Fizeram a Inácia de Porto, a Rosalete e o Pedim Bagu. Morreu a Inácia e a Rosalete no sarau, naquele tempo da cidade da Rua. Depois ainda nasceu o Magalhães, foi dada a colchão para o Zé, fazia tanto barulho. Ora, mas a mãe contava que a pobreza assim me obrigava, da fome causava-se a ruína. A mãe contava que quando a fome apertava, havia quem dava os filhos. A mãe contou a Quimera que a separação causava danos, ao curso. Contou até que era dar filhos na Marquiana. Estava a valer. E para os seus fossem aceitos, para ter assim o melhor, vinha nos estreitos. Ah, era uma dor. Eu é que sei dar o valor. Fico um pequeno formador, tens sido dada pelos meus pais. Uma dor nos pôs. Se não, o primeiro dava dor, não o meu pai acaba a fazer mal. Era um destino, era um destino. Não havia instrução. Naquela ocasião, o que havia mais era fluida. E depois de bons cavaranjos, e quem poucos juízes tinha, fazia fixe e dava com quem dava uma galinha para o pescoço de direito. Mas eu dormi ainda para lá, como a melhor vida do senhor. Ora, Bruna, mas tens de cá ficar, pois tinhas muito calcalhos e calfarros. E com sorte tu também escapavas, que a gente também escapou. Olha, Tica! Olha, Tica, dá-me cá uma explicação. Quando havia aquele negócio, quando havia uma adoção, como é que se fazia o negócio da transação? Ah, era gente esperta, acabava sempre da talaia, vivendo uma vida nossa. Eles diziam então que era um homem da praia, quem partilhava este negócio. Yes. Com muito dinheiro a olhar, e conhecia sempre uma lista muito grande de brinquedos da periferia. E quando ouvia assim uma gaja boa, que a pança larga, logo se esgotava vazio. E quando a operação se realizava, comprar a água era um bom som. Pois era eu que desfrutava a maior talhava de bom. E no tempo também o sol azar endurava, porque os escudos gastavam menos, e também nas vacinas não poupava, e as famílias também remédias não podiam. Na comprava, e assim as cenas bacanas das lombrigas também não atacaram a barriga dos pequenos. Era muito popó! Era popó, popó! Era tudo, toda a gente comprava. Era uma grande prenda. Olha, principalmente para quem tinha trincões. E mamãe e papai também já gastava dinheiro na venda com remédios piores. Mas era um canalha a granel. Até disso. Entreceiravam sempre de volta. Aí mandaram vir um contentor de São Miguel para preencherem o sofá. Oh, mas chupava num feixe. Era tão grosso e apressa que até de rabo de peixe não havia uma remessa. E enquanto o contentor teve no meio atrasado, acreditavam-se nos senhores e o negócio já estava espalhado nas novilhas de Açores. É, querido sobrinho, como estás a dizer, eles faziam filhos sem saber, eles não sabiam de dizer. Como se protegem nos inimigos. Ah, eu tenho dito muitas vezes que lá para a América do Norte nem sequer os chineses tinham um negócio assim tanto forte. É, tá, pá, mas também não havia countdowns. O que é countdowns? Countdowns é professores. Era por esses e poucos motivos que muitos meninos e meninas havia. Oh, Steve, não havia reservativos nem em casa nem na Twitter. Mas um saco de pipocas vazio amarrado na Twitter é o mesmo que se está a fazer. Mas
mas sempre lhe dava uma bujinha em um bolo de Santo Rafael. É verdade, tia. E nessa faziam outra fornada e os rapazes nasciam com uma ponta da ferrada na padaria da Bom Amélia. Ah, mas naquela época passada, tudo o que davam era assim muito específico. Era uma obra de carneado, mas uma laçadada. Ah, olha, tu lembras? Tu lembras que tu foste dada em troca por um frugulho? Não! Sou tio! Então, bem lembrada, eu era xinginha e estava sentada na esquiada e vi um som pegado quase. Ora, quando eu senti um repique na portoada, lá estava a carrinha encostada com o frugorífico da base. Vinha na frente o John Smith, o amartelhado, com uma barreta de espada, com uma aça de olhada na vigília. O John Smith era um capitão da Neve, muito alto. Ora, mal chegamos ao joelho e lá vai ver, papai teve que levar a braçaria para encostar uma parede. E esta foi a última vez, e depois foste para a meta, dando o Smith deu de chegar. É, e também foi a última vez que a gente passamos a dentro dos dois, a olhar de cima, a baixo. Ah, ainda quando foste para a América, eu passei aquela semana inteira muito xinginha, saudada, com muita piscina a véu, com a boca aberta desta maneira, à espera que desta ladeira caísse uma pedra de gelo. E lá estava o nosso frigorífico, que era o nosso vinho Jesus, branco, amarelo, imponente, magnífico. Só dois meses depois, é que papai descobriu que ainda tinha luz para olhar o frigorífico. Tia! Olha, tia! Mas se não havia luz de demora, o que é que fizeram com o aerolíneo frescoeiro? Papai arrancou-lhe as portas fora e fez uma parteleira para guardar 6 pratos no atelier. Papai, quando descobriu que havia ferrugem nas grades, papai partiu com o frigorífico em 2 metades, fez uma casa para os coelhos e uma caçota para a canela. E o nosso irmão Magalhães? Souberam dele? Tiveram dele assim algum contato necessário? Oh! O nosso Magalhães foi o que aqueles chofres haviam com uma cidade chamada Montero. Mas o nosso Magalhães já é o mesmo da dele. Não. Não, o americano que o levou. O céu foi num período crucial. Era um período barabol. Não tinha ganhado os coelhos, mas dizia na boca quem tem dinheiro e lá no Natal a gente comia um período à custa do nosso lagareiro. Olha, por sempre melhorou os nossos natais, uma comidinha de frente e vou ali uns 10 anos ou mais, comi um americano sempre a mandar para os baixos, que a gente já não tinha. Ah, nossa, mas olha, sabes uma coisa? Eu fiquei muito triste. Foi assim que desapareceu, a nossa família desapareceu e os outros foram todos no mesmo caminho. Titinho, and what happened to o nosso Titinho? Ah, o Titinho de mim. Ah, o Titinho de mim. Se não fuja a verdade, se ainda fui já verdade, ele foi o único a pegar nas balinhas. Ele foi dado com 3 meses de ilhado a uma sargenta de 2 piscinas. Eles dizem que ele foi para os lados da Califórnia. Califórnia. Se Castanho, em 1957. E em troca do Tito Nuno, essa gente deu um quarto de banho para o lado da nossa retreta. Ah, então naquele tempo já havia retreta. Então estava tudo melhor. Então esses americanos deram massas. Ah, não entendo. Nada havia, mas pouco dor. Por isso, Cristina, na grande, sabes muito bem que eu antes de ir para a mente, que a nossa cacadeira era debaixo da fogueira ao pãozinho. Por isso até hoje eu sempre gosto de milhões com linguiça e açoar. É a minha grata. É a minha grata. Foi o meu.
bolso, abaixa, gelo, pegou-me na beça, balançou, a grita nunca mais fechou. Mas foi aquela página. E a tão quando veio ela quente, nunca mais ouvimos.
olha, não sou mulher, papai. Papai era muito louco. Papai pôs a borda de pé para a aí a alma começou-se a cair. Papai, o que é que fez? Papai arrancou o mulher e fez uma canela para meter as lavagens e a farinha amarela para o nosso povo. Ah, mas então os quartos de lado foi uma grande coisa. É verdade. Com tudo. Foi. Até vieram a usar arestas, ficando tudo ligado à base. É, principalmente para quem tem as festas na frente da sua casa. Vai ter muito jeito. Os mais banheiros a vir, os florestantes toda a banda. Ou principalmente para quem vem pedir, para ver os touros na varanda. E quem não arranha uma hora, tem sempre um quarto de banho ocupado então. Há gente para dentro e para fora. Não vão descansar o chão. Os cintados de pé, parece as marchas. A rua da Seda, as marchas de João. Uma história de bandeira que há muitos anos passou em casa do Abel Cabreira, na Agualva, nos tons de Cruzeiro. Uma roeira e um roeiro, um casal de amigos levou. Olha ali, mais ou menos a noite que criava, o casal louco, jovem. Olha, foram para a casa dos bancos, no banco da hora morta. Olha, começaram a sentir um fumo de rei e puxaram o príncipe. E trancaram de dentro da porta. Olha, fizeram para ali, sei lá, uns 7 ou 8 pecados mortuais, porque quem é não faz muito pecados mortuais. Olha, se esfregaram, contra os azulejos de carraram, depois ainda se, os dois tomaram, e depois ainda se limpavam da nossa toalha da carne. A Câmara da Praia já tem um crematório a funcionar. É verdade.
cidade houve muita volta a dar. Ah, o outro foi necessário para que houvesse transtorno. Mas nunca se encontrou um voluntário que quisesse espreitar o mal. Ela dizia então que para as bocas dos maçaricos serem testadas, eles arranjaram para mim uma vaca de malhas brancas e pretas, daquelas vacas de Santana, daquelas vacas madrinhas, que andam sempre muito cagadas, e assim, com as pernas recuadas, que a gente é pico, e elas não se encostam para as baleias. Há pessoas nas autarquias que não escutam de facilidade em várias franquias, tudo para o meio das duas terras. É, e depois eu ouço que é um abre rua, um fecha rua. É, e agora é a praia, também quero mudar o pranço todo agora. É, e depois então quer que faça sol ou faça lua, é para se dar voltas e voltas, nem quer embora. Olha, numa cidade que é pouco mais de meia polegada, a gente leva toda a madrugada para sair da madrugada. E passo a cidade contra a ponta, dão voltas ao terreno. Chega a casa mais tonta que rata com medo dele. Ainda são políticas, mas nas eleições eles fazem fedeira com promessas e falta de rumo. Eles dizem que não há vida na terceira, mas nas eleições eles dão uma volta à linha inteira e são vir duas ruas. É a rua da Sereia, a rua do Sul. Toda a gente volta, toda a frente, volta na linha inteira e depois é só para duas ruas. É por isso agora é que as cidades agora tudo trocaram. Desde a cabeça até ao pé. E eu lá todos os olhos perguntam, eles não me respondam. Mas eu gostava de saber onde é que eles botaram os velhos candidatos da Rua da Sé. Desmerda! Ó, Justinha, e não sei, mas se calhar os candidatos deviam estar velhos para o sul, ou então já não se viu bem do alto da minha gala. Ó, certamente tomaram um rumo no banco do jardim da Matriz da Praça. Ah, este tem muito falsidade. Ele tem uma tábua recheada. Mas depois de bem restaurado, certamente já está imperfeiçoado debaixo da alma pela tábua. Ah, senhor, sabes uma coisa? Dizem que antigamente tudo era uma festa. Mas agora, com os jovens, é que está tudo para... Agora os jovens está tudo para fins. Agora está tudo para... Mas hoje me empresta uma colher da soprania. Ninguém sem sair ficava, nem que o pão carecesse. Toda a gente emprestava e se pagava com a discussão. Eles dizem que está agora muita coisa a acontecer, que Portugal agora está em ruim. Tu sabes, ainda tu sabes, que agora Portugal em Portugal já um ladrão pode escolher a cadeia com carinho. Mas isso é para todos os tipos de ladrões que eles estão exigidos. Não é! É só para quem rouba milhões, quem rouba uma galinha não pode ter esses direitos. Ah, mas tu sentiu uma coisa? Ah, essa que tu vais gostar. Ah, tu vais gostar muito desta. Mas o que mais sustenta é ver agora essa juventude que se inquieta com um corpo pintural. Então, mulheres e homens, eles não têm nem as medidas. É aquelas tatuagens. Bonitas e feitas e degolas dias de todos os lados. Ah, lá na América também, esta borda é o diacho. É, ó, Titi, e lá na América dos States, a gente também. Por isso, sim, a barba dos seus polícias, aquelas verdes. É para a filha da Vera. A filha da Vera sempre teve uma bandinha assim. Ela tanto subiu e meteu ali uma esfera que também uma bola de barra de baixo.
rapachado. Eu gosto do jabacheado. Linda, mas queres ouvir uma coisa? A nossa vizinha, aquela tua, as mulheres, sabes o que é que ela fez? Ela meteu na... Ela meteu na borboleta um cadeado amarelo. Um cadeado daqueles de nuvem, que ela muito gostava. Era um cadeado que o namorado usava no armário de castelo. Olha, o cadeado tinha nuvem, ela me adorou. Como ele era para continuar, olha, o cadeado trancou. E ela agora não pode criar. Mas ela esteve, ela foi à construtora. E o namorado mandou a botar o cadeado com uma rebeira boa. Mas que as faíscas parou. Mas então a coisa está feia para os lados das mulheres. Pois está, já viste-se as faíscas incendeia as asas da mulher. Ela deu o cadeado num papa no ano e agora está à espera que a cabeça. Jesus, mas vamos andar. E ao mesmo tempo pensando nas crianças que foram naquele tempo voar. Na verdade, foram muitas daqui para fora. Mas se os amigos da cabeça a ir embora, nunca seriam recordados. E vieram as alavejas do continente? Levaram uma vida da terceira à gandaia. Como se nem ainda toda a gente fosse da mesma laia. É, e hoje são os políticos que se vêm aproveitar para dar o salto na cadeia. É, e aproveitam para manchar e para falar mal da nossa ilha terceira. É, mas a gente teve até agora a brincar. Olha, mas a verdade é que antigamente havia muita figurinha. Nunca miséria em todo o lado. Há encontrado temos tudo. Ah, mas graças a Deus que agora sempre se cruzaram algumas raízes. Aqueles que se foram embora, mas que foram muito felizes. E isso não se pinta com a dor no peito partiam. Embora da América tivessem a vida que aqui nunca teriam. Há gente que só gosta de crítica. E estas a gente gosta muito de Bombal. Há uns que gostam de Algar. Essas a gente também gosta de Bombal. Há umas que só gostam dos seus amigos. E estas também é para Bombalas. E aquelas que só gostam dos seus amigos? Oh, é Bombalas! E aquelas que já lá tiveram muitos outros? Essas também gostamos de mandá-las. E as que falam mal do seu martelo? Oh, essas é que é mesmo de mandá-las. E principalmente para aquele que se faz sempre na carreira. Porque usa nos olhos duas palas e que gosta de que os mandem. Também são os olhos mandá-las. Como é que eu percebi? Vocês já estão lá bocadas que têm as mesmas palas, mas mandá-las. Afinal, são mandá-las. Ah, ó, São Miguel. Mandá-las, está a ver? Mandá-las. Já está a entender? Mandá-las é uma nova maneira de se dizer assim de uma cerda. Principalmente para quem se aproveita do poder. Nós gostamos muito de mandá-las. Mandá-las à merda! Já chora mais um ano sem vos ver.
mais nem da terceira seja o grupo mais veterano. Fiquei forte nos vossos postos, mesmo os que a dor viveram, e que todos sejam dos gostos dos pais que muitos perderam. Thank you.
deixámos de nascer. What the fuck? Gêmeos, só precisas da foto de um.
Boa, não tem que enganar.
andava a encontrar com você. Nunca sei se está outro braço, sem cantar em charbonê. Triste, cantas nada, mas pareces um gaminho. É teu meio que anda rasgada, é mais afinada do que tu. Como devem saber, este ano as danças aumentaram e os pandeiros a vender, numa semana se acabaram. Há 10 pessoas adoradas, eu vou para a Inglaterra de vez. Mas quando fizer as torneadas, estou cá caído outra vez. Thank you.
não tem vida de merda. Já te disse, não me trates por mami, é sua majestade.
Não, meu bem. Mas, mano, é tempo, não é? Yes, mommy, not my stuff.
dama dá som, e quando dá som, ela fica fora da breca. E que boca aberta, eu vou para o trono. Vai! Ah, ainda posso acreditar. Eu aqui serrei que foi que foste coroado, companheiro. Tu deves ser o único barbudo de Riel. Talvez, né? Mas olha, eu também fui coroado sem bom ver. Vocês os dois fazem falta ao carnaval. Thank you.
Voltou.